E é isso mesmo que a gente Maravilhoso. falava, marcando, marcando. Pega, pega. Chamando todo mundo de pitbull, vambora. E olha que eu não tinha visto o vídeo quando marcando, imaginei que ele hein? Pudesse mudar aí alguma eles coisa não nesse sabiam, foi sentido, né? surpresa para eles mesmos. É, mas tem que ser por aí, né? Não tem muito que ele possa fazer em termos táticos ainda, né? Mas eu espero que essa motivação aí na marcação. Ele tem uma caixa ali, rapaz, para falar, realmente é impressionante. Papai Joel foi fala bacana, mesmo. Foi e legal. Dá um novo funk esse aí, pessoal do YouTube. O Joel que já foi hit no YouTube com o seu inglês lá na África do Sul, o Prey 100. Bafana, bafana. Mas, de repente, o pega-pega do Joel também. Gostou aí? Pega-pega? Meu Deus do céu. E ele tem uma sorte também, né? A tabela favoreceu ele, né? O Coritiba tá muito embaixo. É um time que foi bem no campeonato. Mata-mata, ele foi bem na Copa do Brasil, mas vem em baixa e com uma estreia que sempre motiva o grupo, né? A conversa, etc. De Curitiba, todo ano é a mesma coisa. Ou o Coritiba ou o Atlético Paranaense fazem um campeonato estadual espetacular, que tem um nível técnico baixíssimo. Mas o Coritiba foi acima da média. Ele fez uma partida grande, que foi contra o Palmeiras, o 6-0, que iludiu o próprio time, que achou que tinha um time melhor do que de fato tinha. E aí, enfim, se estrepou um pouquinho. Ele realmente foi melhor do que o Atlético Paranaense costuma ser ali na Copa do Brasil. Mas todo ano tem esses discursos iniciais. Agora, né? Certo é que os dois ataques estão devendo, né? O ataque do Coritiba e do Cruzeiro foram os principais ataques do início da temporada, né? O Cruzeiro em termos de Libertadores, de Campeonato Mineiro, o Coritiba também, Copa do Brasil, enfim. E esses ataques é que estão devendo, né? O Cruzeiro perde muito sem o Thiago Ribeiro, né? Muito, muito. É bom já lembrar, né, gente? Não tem Rosa, não tem Thiago Ribeiro, né? A situação é outra. Mas fala muitas vezes que tem o melhor elenco do país. E teve chance de provar isso esse ano e não conseguiu. Mas é que muda a característica, você querendo muda, ou não, né? Lógico. A gente fala que você tem o melhor grupo, o melhor elenco, mas é óbvio que você muda as características e isso é difícil para qualquer treinador. Até o Dorival Júnior está pensando em 3 volantes ou 2 meias. Eu, na minha concepção, pelo que o Dorival apresentou nos treinamentos e que o Toró realmente foi quem treinou, o Giovani tem, e a dúvida é essa, Toró ou Giovani, o Giovani tem uma virose, não está assim tão bem, eu acho que ele vai mesmo com os 3 volantes, acho que a gente não vai ter muita dúvida nisso aí não, né? Ah, eu acredito também, Dimar, até ontem a gente comentava sobre as mudanças nas laterais, né? Nas laterais do Atlético, com o Patrick na direita e com o Guilherme Santos na esquerda. Até em virtude dessas mudanças, eu acho mais interessante a formação com 3 volantes. Até porque também são volantes que sabem sair para o jogo, né? E eles vão poder assessorar bem esses laterais que gostam muito de apoiar e que têm qualidades para isso. Acho que é a formação mais interessante para o Atlético. E diante de um Flamengo com 5 jogadores no meio campo, o Atlético também vai reforçar a marcação no meio campo com 3 volantes. E ele tem a concepção de hoje um meia já numa condição melhor, que é o Daniel Carvalho, né, que tem mostrado isso e acho que no grande jogo ele vai crescer mais ainda com em certeza. Tempos de engenharia de tudo. Então não precisa tanto essa preocupação com esse meia. E né? Tem outra coisa, ele vai ganhar em mobilidade. Muito. Porque Serginho, Dudu, o próprio Toró, o Guilherme lá na frente, jogador que movimenta muito mais do que o Mancini. Os próprios laterais, né? A gente tinha a característica do Roger, né? Ainda receoso na sua estreia. O Leandro, um jogador mais lento, né? Então o Atlético vai ganhar muito em velocidade. Eu acho que o caminho é por aí. Ele ganha em velocidade e vai fazer isso com o time, com o Daniel Carvalho, que é um jogador que pensa mais no jogo e vai fazer os outros correrem para ele. Então, e lembrando que tem o Berola no banco, que é uma opção também de velocidade e funcionou muito bem. Efeito surpresa, Berola. E funcionou, eu não acho ele tão surpreendente não, mas ele é um jogador que... Não, mas ele sai puxando todo mundo, né? Porque quando ele começa aquela correria, o marcador tem que ir atrás. Né? E numa dessas ele foi muito bem claro, lá em Salvador, é uma com o Daniel em campo, né? Lógico. O Daniel fez o lançamento pro gol do Berola e um jogador que vai dar uma certa alternativa para o Daniel correr. De efeito Berola, né? Efeito Berola. E eu queria saber se alguém aqui é a favor da escalação do Renan Oliveira por pelo menos uns 15 minutos, um jogador que vai bem contra o Flamengo. A torcida vai ficar chateada. Vamos contar para o pessoal que ele não vai jogar, tá? Ele vai entrar no decorrer da partida, como o Fred está pedindo, né? Ou não. Porque na verdade o Atlético tem... esses 3 volantes são volantes que sabem sair para o jogo, tem muita velocidade, mobilidade. Então não é assim, não são aqueles... Quando você fala, um time com 3 volantes. Muitas vezes se imagina um time defensivo, mas nesse caso não é um time defensivo.
O Dudu Cearense chegou a ser artilheiro em alguns clubes, em alguns momentos da sua carreira. Ele joga bem mais à frente, né? E joga, sabe chegar ao ataque muito... qualquer um deles foi mais efetivo que o Giovanni Augusto nos últimos 3 jogos. O Giovanni teve uma queda, é algo natural para a idade dele, para o primeiro campeonato brasileiro que ele faz com a camisa do Atlético. É uma queda até esperada, não que ele vá continuar nela, mas... é um jogador que tem muito potencial, tem que saber trabalhar. O menino agora voltou, o Daniel Carvalho, é o Daniel Carvalho titular. E você tem que dar condições para o Daniel Carvalho jogar ali do meio para frente. Não ter que ficar também voltando para buscar jogo, sobretudo com os dois laterais ofensivos que o Atlético vai entrar então nessa partida. Então vamos falar o meio campo para poder ninguém assustar com o que o Fred disse, do Renan, né? O meio campo está confirmado aí com o Serginho, Dudu Cearense, o Toró ou o Giovanni e o Daniel Carvalho. É o efeito Renan. É um bom ele está apostando no efeito Renan. Eu acredito Renan. Que o Serginho deva ficar um pouco mais, né? Ser desprezada. Eu acho que em alguns momentos ele também vai sair. Eu acho interessantíssima essa formação. Acho que é bem adequada para o tipo de jogo que o Atlético vai ter com o Flamengo. Só tem que lembrar um negócio, né, Guto, Dimar? Da primeira vez que o Atlético ficou sem o Felipe Souto e sem o Richarlison, jogadores que têm mais características de jogar mais fixo, o time se atrapalhou um pouquinho. Sim. Né? Que essa é uma coisa que o Dorival tem que conseguir... arrumar até amanhã. Aliás, o Felipe Souto faz uma falta tremenda, né? Às vezes a torcida reclama mais da ausência do Felipe Souto do que do próprio Richarlison. O arroz com feijão dele tá fazendo diferença. Exatamente, né? Ele sai pro jogo simples. Agora, essas laterais do Atlético no jogo contra o Flamengo são muito importantes. Porque o Vanderlei sempre teve um problema de armar seus times contra a bola aérea. E ultimamente, então, Palmeiras, Atlético, Santos... e agora no Flamengo, ele tem tido esse problema crônico na sua vida. Uhum. As suas defesas não sabem se postar contra cruzamentos. Então, são jogadores fundamentais nesse jogo. E olha só, eu estava acompanhando o Felipe Ribeiro agora mesmo no Twitter, e ele trouxe uma boa notícia para a torcida do Atlético. O Richarlison falou agora de manhã na Cidade do Galo que ele já teria condições para enfrentar o Flamengo, mas eles resolveram segurar um pouquinho mais. Então, o Richarlison aí já deve estar em condições já na próxima semana. O lateral esquerdo, Roberto Carlos, deixou o campo na quarta-feira irritado com o torcedor que atirou uma banana em sua direção. Essa não foi a primeira vez que Roberto Carlos sofreu com insultos racistas na Rússia. Em março, a torcida do Zenit também jogou bananas no campo para provocar o brasileiro. A situação é recorrente no país. Eu não consegui ver quem era a pessoa naquela hora. E quando a banana caiu do meu lado, a primeira decisão que eu tive foi de falar com o árbitro. Só que o meu inglês não é tão bom. Eu não sabia se o árbitro poderia falar inglês. Então, a minha decisão naquele momento foi de pedir a substituição, mas a gente já tinha feito as 3 modificações no time, né? Então, eu falei, eu vou sair do campo. As pessoas já me viram jogar 87 minutos. Não é isso que vai me prejudicar aqui. Foi lamentável e a Federação Russa vai tomar as atitudes necessárias aí para que isso não volte a acontecer no futebol russo, também porque dentro de pouco tempo vai ter a Copa do Mundo e isso sai no mundo todo. Por uma pessoa, acaba prejudicando o futebol russo e a imagem do futebol russo. E a única coisa é que esse tipo de pessoa não pode entrar no campo, essas pessoas têm que ser banidas do futebol. Como Roberto Carlos conduziu a sua carreira. Momento, seja no futebol, seja no cunho social, seja onde quer que for. Onde é que a gente vai chegar num mundo globalizado como é esse? E nos dias de hoje a gente ainda tenta que enfrentar situações como essa. Quando é que isso vai parar? E numa região da Europa, né, Dimar, que costuma acontecer muitas coisas... regiões que passaram por períodos de guerra, né? Que sofreram com invasões, sofreram intolerância. É lamentável. Agora, eu acho que é o seguinte, punir o idiota que fez isso aí é o mínimo. Eu acho que a coisa tem que começar a crescer um pouquinho mais, sabe? Eu acho que não basta colocar, né? A UEFA usa né, um não ao racismo nas mangas, no campeonato, mas acho muito pouco ainda. Eu acho que se colocar no regulamento, assim... atitude de racismo vai rebaixar o clube. Eu acho que vai começar a ter gente que vai pensar um pouquinho mais. Eu acho que é uma atitude enérgica, até exagerada em algum momento, mas eu acho que tem que ser alguma coisa que realmente balance a estrutura. É o caminho, porque se você punir um torcedor, vão surgir outros.
Então, é preciso atingir alguma situação que faça com que todos os torcedores se sintam lesados. Não é? Então, se você rebaixar... Ele vai cobrar do outro. Isso, né? Se você rebaixar o clube do coração, você der uma multa pesada, $1 milhão, alguma coisa nesse sentido, eu acho que faria mais efeito, porque se você punir um só, aquele vai ser banido, mas infelizmente vão surgir outros. E duas coisas, clubes como o Zenit, como a Lazio, que tem na sua presidência, na sua dirigência, nos seus cartolas, uma atitude racista... Também tem que sofrer alguma coisa, os seus torcedores têm um reflexo nas suas atitudes do que vem de cima. E a atitude do Roberto Carlos foi sensacional. Se mais jogadores adotarem isso, porque você tem isso na Rússia, na Dinamarca, na Suíça, em vários lugares, se eles começarem a adotar isso, a coisa começa a mudar mesmo. E a gente vai ficar aqui de olho sempre. Campeonato Mineiro de Pro Evolution Soccer 2011 é o futebol paixão nacional no mundo virtual. Dias 25 e 26 de junho, na Praça de Eventos do Minas Shop. Faça sua inscrição pelo site www.fmfv.net. O primeiro colocado vai levar uma moto zero quilômetro. Você não vai perder essa chance, não é? Até 30 de junho você aproveita para treinar gratuitamente das 10 às 22 horas. O Flávio Júnior foi conferir o treinamento da galera. Em campo, Barcelona e Real Madrid. É Messi versus Cristiano Ronaldo. Ou seria Valber contra Anderson Cabeça? Futebol virtual é assim. Transforma qualquer um em grandes craques mundiais. Você é o Cristiano Ronaldo, você é o Messi, você sente dominando o cara. Você faz um gol, é como se você estivesse torcendo pelo seu time. O videogame virou febre entre o público jovem. A garotada mostra com as mãos a habilidade que os ídolos têm com os pés. Mas para ser craque com a manete, é preciso também conhecer de futebol. Acho que ajuda muito quem tem uma visão de jogo de futebol, porque o jogo tem tática, se você está perdendo, você tem que fazer uma substituição. Então, o cara que entende um pouco de futebol tem um diferencial. Valber começou cedo. Aos 12 anos, ganhou o primeiro videogame. E agora, 8 anos depois, é um dos melhores jogadores de Minas Gerais. O título oficial ele conquistou em 2008. A brincadeira virou coisa séria. Hoje, o futebol virtual tem competições oficiais espalhadas por todo o Brasil. Neste fim de semana, acontece aqui neste Shopping Center de Belo Horizonte o 6º Campeonato Mineiro de Pro Evolution Soccer 2011. O torneio vai reunir mais de 300 atletas virtuais de um esporte que anda mexendo com a cabeça da garotada. Futebol, né? Futebol é paixão nacional. Quem não jogou futebol, quem não conseguiu ser do ramo, né? O videogame é um ótimo escape, né? E este ano, o Campeonato Mineiro vai ser um dos maiores do país. Quem vai estar aqui sábado e domingo vai se divertir no mínimo. Entre tantos jogadores, destaque para Anderson Cabeça, 23 anos. Ele é o representante mineiro na Copa do Brasil, um dos favoritos ao título estadual. E o discurso dele já é igual ao dos craques dos gramados. Dizem que eu sou um dos favoritos a ganhar o campeonato, mas jogo é jogado, né? Adorei, foi muito bacana. Olha só, você quer ganhar? Nós vamos sortear 3 inscrições para o campeonato pelo meu Twitter, twitter.com/Dimaroliveira. Entra lá, acessa, diz que você quer ganhar a inscrição, se é bom mesmo. Nisso você viu que só tem fera lá, né? Então, twitter.com/Dimaroliveira, a gente vai sortear 3 inscrições aí para o campeonato mineiro do Pro Evolution Soccer. Depois do intervalo, vamos conferir quem é o adversário com Felipe Ribeiro, Atlético e Flamengo. Continue ligado, olho no Minas Esporte. Olhe na banha.